Fiquem deve a gente vir. Aqui tem um filho da puta aqui mais abaixo que é amigo da gente. Lá às vezes vem aqui no mês de abril, comê-la. Quem? Um amigo aqui do lado de baixo, o mar. Lá às vezes vem no mês de abril, aqui acima. Mês de abril, princípio de maio. Ela está assim, fica toda negrinha. E aquela também que eu como não arrebenta mais. O que é que se pode fazer? É? O que é que há a fazer? O que é que há a fazer? É esperar para o outro ano. Este ano, chegar à fim do ano, a novembro, são 60. Qual é o dia de novembro? Já na tua metade aqui. Qual é o dia? Já 23. Olha, o Manuel Fernando parece que está com 20 anos. Isso! Vou passar lá, vai estar lá deitado, mas o deitado vai ficar. Vou-te largar a luz. Vai ser igual a Tânia Maria Palmeira quando caí na terra. Estás a ver que eu passei. O Jaime, ele disse quando começou, rapaz novo. Ele disse que começou com 15, 16 anos, a injetar. Naquele tempo, isso aprendiam antigamente. Há 40 anos, há 40 anos, 50 anos, há 50 anos, tu sabes que há 50 anos um gajo para enxertar para outro e enxertia na pegada. Era complicado. Tu sabes o que é estar enxertado com a vaca? Não é conforme fazem agora, que agora largam aqui de qualquer maneira. Naquele tempo, arrancar aquelas raízes todas, era a juntar aquela pedra toda nos coares, fazer contra paredes, umas coisas, e depois a plantar um bacelo, estar um bacelo ali. Da costura de um bacelo perfeito e vai um gajo enxertar ali na pega. Dava dor de cabeça. É como nós, a senhorinha, veio um ano enxertar para meu pai a na cara do cabeço. Ele é que enxertava para meu pai. E ele veio para lá e folhou uma parte da enxertinha. Ele tinha lá talvez uns 300 ou 400 bacelos e foi menos da metade. Aí que pegaram. Menos da metade, e meu pai andava sempre lá neles a ver e essa coisa toda. No ano a seguir ele veio para lá, ainda foi menos. Pus o golfão ali em cima da mesa, dei para dentro do copo uma coisinha, mas no cheirar, um álcoolzinho. Disse, cheio de uso. Bui, e disse, não vai para dentro da barrica. Foi só, sem mais açúcar e sem mais nada. Deixaste açúcar. Eu vim para andar, a gente vai. Oh, André, entra ali na minha beber numa pizza. Deixa, adega. É só virar a curva, tem mais um. Que vem do artesanato. Oh, Luís, se queres tira. Isto aqui no Oriente antigamente era assim. O primeiro, o dono serviu, o resto. Eu quiser ver é que vai tirar, ninguém deita para o outro. Ninguém diz aqui que não deram um botão. Está ali, deita com a tua mão. Imagine na das funchos. Hã? Funchos. Tem funchos, tem.
Tem fuxo, tem tangerina. E tu lites também. Não, esta são. Esta são. Três pipas são. Não, estas são de 1500. Não, de 1600. E estas é 550, aquela 550. E estas 300. Corre. Dá-nos ver as luzes. Sim. Olha, está a luz. Esta dá para mim. Estás no Ó Paulo! Já não está. Ah, já não está. Olha, já temos. O quê? Começa a pedra, depois vai uma coisinha de pedra. Toca-se uma coisinha para os pés. E depois tapamos com um pedra. É assim. Fazer algum tirinho ali. Bom, aqui agora a fronte é uma dessas, havia um ter dado. Eu ia. Não ah, sim. Galera, para me ligar, boa. Nestes dias. Amanhã, hoje, para me ligar, saber quando é que eu ia. Eu diria só no fim de duas semanas. Pois é, hoje. Hoje é o fim de duas semanas. Não fizeste aquilo depressa, podia ser aproveitado até sentar-me ao jantinho. Duas semanas. E eu também disse ao Zé Carlos também que era no fim de duas semanas, por isso é que fica no fundo. Vamos lá ver se eu vou fazer algum dia para isso. Caramba, cheio do mundo.
Agora tenho que dar meia volta para o lado lá, talvez. Ainda vais ver o rosto. Ele dava. Isto é daquelas pedras antigas. Mas esta navalha também é boa para capar grilhos. Esta é para dar para os coelhos, esta vida ela tem que levar. Foi o que eu ardei. Ela tem muito sujo. Mas esta banda aqui deve não ser... Não digas isso. Esta banda aqui é mais fina, é que deve ser de afiar. E esta aqui é mais grossa. Esta corta mais macia, mais doce. Esta navalha aqui é muito fina. Esta navalha... Ainda trocas de navalha, trocas de navalha para uma para limpar, outra para... Troco e a mão vai sempre certinha. É só pôr a caixa no chão e não olho para lá. A mão vai sempre à navalha certa. Está aqui, está habituado, se reparar já todas as vezes, não falha. Já tem que ir tocando na velha. Mas é rápido. Se fosse só com uma, mas é rápido. Se fosse uma, ainda fazia um jeito mais Houve um ano, por exemplo, eu fiz 9 pipas de vinho, que são 4.500 litros de vinho. No outro ano a seguir, fiz 400 litros. Veio a doença da vinha, veio o vento, veio o mar, veio a coisa, ardeu tudo e eu fiz 400, de 4.500, vim para 400. Isto acontece. De um ano para o outro. De um ano para o outro. A gente não temos nada garantido. Isto é uma ilha, o mar não diz quando é que vai embravecer, quando é que vai queimar a coisa. É isso aí. Mais nada. O que é que vais ver aí? Temos que sobreviver. É uma coisa que você não tem um bico. Branco ou preto ou... Só do mar, da terra, do mar. Qualquer como serve. Eu acabei de ver um branco doce agora. Eu até cheguei mais tempo e visto uma reportagem aqui. Ah, do Olhinho. Não é por sinal do que ai. Aí eu corto aqui. Está tudo enxertado para hoje? Penso que sim. Mas ainda tem mais para amanhã. Estamos já, fizeste o quê? Uns 5 mil enxertos? Pois, sei lá. 5 mil? Só nas Ojeiras da Madeira fiz quase 2 mil. Mas ali eram 4, mas lá dentro é que os fizeste todos. Ali eram 4, mas foi só 3 dias e já foram 7 mil. Este é profissional. E na minha fizeste a 7 na minha, também tem conta com eles. Olha, o que eu vi estava doce, este está meio azedo. Um obra perfeito aqui. Está lá uns enxertos, sabe? Que lhe pega mais rápido, fica mais bem ligado com a máquina de soldar. Aqueles enxertos ao fim de 15 dias, tinha alguns já com o olho a abrir. Aquela olhinha a ficar inchado, sabes? Sim, mas isto não quer dizer que vai ao fim de 15 dias. Não, mas eles agora vão, estão assim, com aquele olho roxo. Um envermelhado bem. Incham com a sede. A Manel. Manel, aquele olho roxo. Deste tamanho. Mas deste tamanho, o ano passado, incharam-me todos para a sede. Não, tinha 3. Não, eram 17 pessoas. Thank you.
quase aqui no seu. Não, eu vou calçar aqui. Tudo bem aqui, estamos a gravatas. Estás uma só por tua conta. Está a banda de noite. E vou meter aqui este grão talvez. Então porquê que meteste neste projeto? Porque já tinha uma terra, que era de um familiar meu, e porque agora estão a dar apoios para reabilitar e reconstruir os muros e fazer essas coisas todas. E fazer a vinha, não é? E fazer a vinha. E depois para fazer também uma coisinha de vinho, para a gente beber na adega, também é importante. A minha vinha vai dali de baixo até lá acima à minha casa. Aquelas lenhas por ali acima são todas minhas, até aquelas adegas ali acima. Também é um bocado grande. Uma vez não vem mais vez nenhuma. Agora já faz bem à vinha, só que há de manter a folha mais forte. Não é por causa da uva já em si, é para manter a uva para o ano estar melhor. A vinha. Esta última viagem já é só para fazer bem à vinha. Tinha estado entre ela desde a última vez que sou vataram. Este é que foi mais os rapazes que foram sou vatar. Mas depois também tudo. É de nível boa água. Espaço na mão, querendo voltar aqui pro chão. Ah, não, meu irmão, qual é a tua? Que bicho te mostrou?
Eu gosto de caldeira com uma guardinha. É, já comprá-la. Ora, tem ali. O outro tem logo a garrafa cheia. Forte, valente, que tem nos três pés. É, meu amigo. Não é nada como a vida do pico, eu vou te dizer. Consola, mané. Vais-me convidar mais vezes. Eu vou dar cabo da vida toda. Isto aqui não é cá do povo. É, é cá do povo. Quando é que chegaste do mar? Hã? Quando é que chegaste do mar? Ontem. A que horas? A que horas? Era meia-noite e tal. Oh, já, foi de noite. Foi ontem, não foi ontem. Ontem descarregámos, ontem de manhã, às 6 da manhã. Eu estive na Madalena ontem de manhã. Mas não foi na Madalena, no Faial. Ah, foi no Faial. Antes que alguém não foi lá. Mas sabes se o... Isto é mais pescador, ou todas cortadas, não é igual às tuas, sabes, ou... Sabes se algum... Mostra o doutor, ou todas folhadas, ou... Mas vão sair? Não. Ah, frescos agora aí, a relação. É assim, a vida. A vida de pescador em terra é a adega. É. Nunca tive na tua. Oh, a minha está quase. Ah. Uma é ela agora. Ah. Tem duas. Oh, tem duas. Ah. Não é uma, duas. Aquela ali fora, que era do Norberto Fuga, está linda. Uma é ela agora em Serão, está fora do Fuga, e é aquela minha ali.
basta aqui. Tem mais algum para ainda andar? Isto é. Estar um pinguinho daí. Não, bebe o que deu, tu vai ver pouco, depois fica hoje. Se tiver vergonha, mas eu colher. Mas tem mais ali. É vergonha. Tem que voltar a cobrir dentro. É, é. Mas agora bem, não tem. Está na hora de andar. Não tem mesmo nenhum. Bebe o fogo de água para andar. Mas este é 10h30. Este entorno também não é com água. É 10h30. Cerrado até o meio-dia. E estou aqui já assim. Aqui tem tudo. Daquela eu tenho um nome, mas é. Os outros prentes não têm. É, mas e tem o moço está tudo assinalado. Já fiquei no molho. Mas só não se arranjaste do chão. É só este, senhor. O chão. Está aqui. Vocês vão vir outra vez, tem que levar mais bola. Já arranjei aqui. Arranjei um bolo. Vamos, Fernando. Tem para a chefe? Agora vamos aqui para filmar. Eu trouxe um chave, a cena. Está a ver? Bom. Liga-se qual o pai. Paulo, isso dá uma coisinha. Agora tu queres um biguinho. Não vai não. Vai com o pé ou vou eu? Tu vem que tu queres um biguinho. Vem, de cá. Thank you.
arranjado isto de outra maneira. Não, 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 das tuas medidas. Já não disse que era direito, mas queria dizer que era. O Vitor que está atrás de uma vaca, comprou também 500 quilos. Comprou quanto é a preço? É, então, deve ser. Tem 10,8, é, Manel. O Manel tem razão. 10,8. Tu já tinhas visto? Já. Olha para aqui, olha para aqui. Não, estou vendo agora. Ai, está bem. Mas fui aqui no Conudo, podia ter alguma coisa para ele. Deve estar claro. É, tem 10,8. Se faz por 10,5 é que é mais fácil. É na beira dos 11 já. O 11 está ali debaixo das caminhas. Foi um barco que ficou agora mais lá. Quando tu chegaste está a querer de grau. Está bom, está bom. A gente ia trabalhar. E quando chegava à casa, pegava no cabalho e vinha desviar. E tudo do lado. A gente era comida era fraca. A nossa era fraca, mas era o que a gente ia comer. Por exemplo, eu lembro-me muito bem. Não, era preciso que você passa lá mais. Vem botar, eu vou para dentro.
Raise up again. Tu não cantaste? Mas o Daniel, vai lá, vem-me para a despedida. Qual é? Qual é que sou? Eu sou com o teu pezinho, é a tirana. Qual é? Afeta qualquer coisa. Eu canto qualquer coisa. Deixa eu cantar, deixa eu cantar. Qual é que sou quer cantar? Pode ser aquela. Eu não sei se ele sabe essa. Não. Aquela que a gente esteve cantando agora aqui. Ora ali à Cruz da Grota. Ah, não. Isso não é. Tu tens que cantar? Não, mas eu cantei. Tu tens que cantar. Vem para trás. Como é que é? Está-me outro, está. No alto mar, pesco a linha, onde fumo, temos gente para assombrar todas as terras do mundo. Mas o dia mau é para qualquer merendinha não haver o bacalhau ao peixe da prainha. No alto mar, pesco a linha, onde fumo, temos gente para assombrar todas as terras do mundo. Mas o que é mau é para qualquer merendinha.
cozinha, não haver o bacalhau ou o peixe da prainha. O meu amor fez batota, mas folha por coisa pouca. Ora ali à cruz da grota eu faço cruzes na boca. Mas se noiva tu quiseres, nunca ficas por casar. No pesqueiro das mulheres, no pesqueiro das mulheres, há para escolher e restar. No alto mar pesca a linha, onde fumo temos gente para assombrar todas as terras do mundo. Mas o que é mau é para qualquer merendinha não haver o bacalhau ao peixe da prainha. E o meu amor fez batota, mas folha por coisa pouca. Mora ali à cruz da grota e eu faço cruzes na boca. Mas se noiva tu quiseres, nunca ficas por casar. No pesqueiro das mulheres, no pesqueiro das mulheres, há para escolher e restar. No alto mar pesca a linha, onde fumo temos gente para assombrar todas as terras do mundo. Mas o que é mau é para qualquer merendinha não haver o bacalhau ao peixe da prainha. No alto mar pesca a linha, onde fumo temos gente para assombrar todas as terras do mundo. Mas o que é mau é para qualquer merendinha não haver o bacalhau ao peixe da prainha. Sim, senhor. Agora fiquei eu. Meu primo Patolas, ele podia arrebentar as cordas todas. Eu dizia, até uma vez que ele tocou, ele arrebentou as cordas todas. Tinha só um, ele dizia, quando esta arrebentar, eu vou tocar, é só. É no tampo, é como o José Velha de cobra. Olha o cravo que aqui tem, não se lembra aquela rosa e olha o cravo que aqui tem. Por quantos a chamarrita, quem manda bailar sou eu. Por quantos a chamarrita, quem manda bailar sou eu. Se a chamarrita não volta, com certeza que eu morreu. Se a chamarrita não volta, com certeza que eu morreu. Porta para um, se o limão gosta de ti, infana a canho da cruz. Se o limão gosta de ti, infana a canho da cruz. E a minha bela menina, diz-me lá, senhora. E a minha bela menina, diz-me lá, senhora. Se queres ser tua dona, do meu terno coração. Ser tua dona, do meu terno coração. E ao minha manhã do ferro, Nossa Maria não vem. Ó minha manhã do ferro, Nossa Maria não vem. Ou ela tirou o compote, ou está falando com alguém. Ou ela tirou o compote, ou está falando com alguém. Quero é pelo mar fora, é como um bote para a baleia. Quero ir pelo mar fora, como um bote para a baleia. Tu és de meia saudada, eu sou de saudade e meia. Tu és de meia saudada, eu sou de saudade e meia. Oh, minha bela vida, e oh vida não quero. Oh, minha bela vida. Oh vida, não quero não, não quero uma alma sem vida, nem vida sem coração. Não quero uma alma sem vida, nem vida sem coração. Repare-me, dá-me, dá-me o que eu te vi até agora. Repare-me,
amiga, dá-me, dá-me o que eu te vi até agora debaixo da tua saia, pretinha como a amora. Debaixo da tua saia, pretinha como a amora. E as meninas da prainha, rapaz, que bem que dão colar duro. As meninas da prainha, que bem que dão colar duro. Também tenho um bigode, bigodinho do cheiro. Também tenho um bigodinho, bigodinho do cheiro. Enterrei a minha avó, foi lá no meio da cozinha. Enterrei a minha avó, foi lá no meio da cozinha. Deixei-lhe uma mão de fora para tocar a campainha. Deixei-lhe uma mão de fora para tocar a campainha. Eu fui ao pico e fiquei-me de pá, fiquei-me lá no cimbo. Eu fui ao pico e fiquei-me lá no cimbo. Não quero mais ir ao pico. Olha o pico, olha o pico. O senhor porra. E aquele que se rir. Eu não é que inventei isto.